Olá, Pascoal. Eu vim ver a irmã Cecília. É muito bom, porque ela está de cama, com febre. Olá, senhor Gustavo. Então é verdade. Eu preciso ver a Cecília, falar com ela só. Se ela está mesmo doente, eu faço questão de levá-la para um hospital. Ela está sendo muito bem tratada. E o senhor vai me desculpar, mas eu não acho de bom tom o senhor vir à minha sala e me pedir para falar a sós com uma de nossas ouvistas. Quinta, 8:30 da noite. Você não acha que está na hora de encarar o que está acontecendo? Você não está apaixonado pela Cecília, não? Carinha de anjo.